Aí sim, seu louco da cabeça. Manda salve, seu louco da cabeça. Delicioso. Aí, mano, esse cara é zica, hein? Vocês viram o novo nick dele vai sair, né, mano? Tamo junto. Nossa senhora, quem colocou uma barraca na frente da minha empresa? Ah, o cara. Vamos ver como é que tá os estabelecimentos. Como é que tá as barras? Saquei o dinheiro ontem, mano. Olha o povo comprando na minha loja. Deixa eu ver, mano. Saquei dinheiro ontem. Deixa eu ver quanto já tem aqui. Não tem. Ó. 210k. Tá muito fraquinho aqui hoje. Nossa, isso é muito dinheiro. Eu vou deixar, rapaziada, pra poder sacar meu dinheiro das empresas, assim, ó. De assinamento, essas coisas assim. Tudo. Toda semana, tá ligado? Toda semana eu tiro dinheiro. Tipo, toda segunda-feira. Eu saco, entendeu? E vou tá gravando aí pra vocês, ó.
aqui aberto aqui, porque é coisa de polícia, você não vira fogo. O estacionamento também tá fraco também. 500 mil. Cara, tá fraco. Screw off! O carro já tava aberto, eu abri de novo. Agora eu vou jogar fora assim. Deu tuninho que eu não vou mostrar, não. Deixa eu ver se é o da verdade. Né? Ia dar foto se nunca mesmo, hein? O cara tá indo ali. Tem um policial lá ia me abordar, mano, tenho certeza. Você vai ter fuga, mano. Você vai ter fuga nesse vídeo, rapaziada. Né? Deixa o pai já colocar o cinto aqui. Mas eu tô esperando, né? Abasteceu o carro, né? Minhas casas eu baixei o aluguel, mas deve estar um pouquinho. Um pouquinho de aluguel. Minhas casas. Baixei o aluguel, ó. Cara, mano, tô de sacanagem. Eu quero fazer. Cadê o som aí, mano? Caiu tudo, hein? E abasteci ele nem vou mais. É. Watch where you're going, citizen. Ó, cara pedindo manhã em casamento, ó. Suado, mano. É, cara, tá de manhã, rapaziada. Tem isso. Bora pra casa agora, descansar, né? Um café. Já vi as empresas, tudo bem. Não vou na empresa de São Pia, tudo bem, né? As cartas. Saquei hoje também. Tá, mercadinho que lá vai também. E assim vai, rapaziada, é a vida, mano. Pai tá top 2. Se quiser, eu pego top 1. É o meu dinheiro pra você ver, ó. Mas só que eu não quero ficar negativo pela terceira vez, né, mano, ó. Eu tenho dinheiro pra passar, ó. 27 com mais 33kk. Dá 55. Ai, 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 polícia. Ai, ai. Olha esse posto de inferno. Olha, olha. A polícia nem para mais, minha filha. Olha o posto de inferno, minha filha. Não vou nada. Essa cordeira aqui, mano, ela tá. É porque eu. Não sei se foi agora, mas é um aso meio posto, tá ligado? Muito da hora aqui. Agora esse aqui tá a casa que deve ter a cidade que eu finalmente. Você tem que tomar? Você tem que vai? Ixi, mano, você tem que tomar? Pega por isso, pega muito aqui. Olha lá, eles lá. Deixa eu ver o que eu vi. Boa. Boa. Parece que dá uma motinha tá atrás. Ah, filho, polícia nem a. Ah, mano.
Mexendo, o tema desse vídeo é mexendo com os polícia, mano. E os nem fardar tá, ó. Sem farda não pode. Ó, o cara vai vir atrás, mano. Parou atrás de mim, não tem nada. Andando atrás de mim vai dar a voz, mano. Ele tá vindo atrás, mano. Deixa eu ver se o RGI vem na UPM, safado. Dá a abordagem e faz um mostrar pra você a força, pai. É bom, né? Sabe? Quanto tempo eu fico? Ele tá atrás, mas não vai pegar. Ele tá atrás, mas não vai. Já sumiu já, mano. Vixe, velho. É bom, mano, mexe com esse pé. Você sabe dar uma coisa? Então eu vou deixar mais brabo ainda, vou saltar a loja. Deixa meu putão aí. Vai. Lá solta, vai. Passa a nota, filho. Passa a nota. Ixi, chama os gambé mesmo. Chama os gambé, porque eles não querem vir, não, filho. Eu tenho que ser assim. Meteu o revólver nas lojas aí. Só o maior ladrão de loja aí, mano. Do underground aí, rapaziada. Top 1, hein, ó. Ladrão de loja aí, ó. Sou eu. Mostra pra vocês aí. Tá brincando? Tá brincando?
Bora roubar tudo aqui. Bora roubar. Eu acho que eu tenho que tirar. Eu acho que eu descarto esse sim, mas eu vou lá na safe. Trocar as habilidades, peraí. Eu tô roubando a loja, filho. Já viu. Pressão no chat ali, ó. Não é possível esse gosto, mano. Esse cara, mano. Ó, mato um aqui agora, ó. Passou uma horde que me deu, mano. Oh, ah, essa moto tá atrás da horde. You better watch yourself. Watch your step, buddy boy. Thank you.
Bora, menino, bora, menino. Passa, passa lá, passa lá. Vai, menino, passa a nota, passa a nota. Vai, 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 vai. E aí, sim, rapaziada. Tamo junto, não é robô, loja mesmo, mano. Oxi, mano, o cara desconectou. Se desconectar, vou ralar, hein. Bora, meu filho, esse bicho dos homens, bora, filho. Ixi, mano, vou ter que ralar, mano. Tem polícia, todo mundo já sujo. E aí, sim, rapaziada, eu acho que eu vou parar aqui, mano. Mostra pra vocês verem o ranking dos ladrões de loja. Olha os homens, tá aqui, ó. Ó. Excuse me. Ixi, que teste polícia ali já. Ele jogou a bomba ali agora. Mas acaba de arrumar a bola de pesquisa. Eu vou correr pra cá. Cadê aqui as minhas malas, mano? Pegar a bomba ali. Mas ao... ao vivo aqui, mano. Corre, só corre, filho, só corre. Deixa eu ter explodir aí, pra gente roubar aí. Só quero só explodir mesmo. Ó, passa a perna da polícia ali, hein. Deixa eu ver qual a polícia vai arrumar. Tá da caçana. Eu tô de boa, tô tranquilo. Olha a polícia lá. Oxi, eu tô de polícia de novo. Vai, criador. O cacho tá subindo a fumaça lá, rapaziada, lá. Vai, querido, te pegou na viatura. Que lonjura. Boa munição. Zoar, mano, pra fazer isso aqui não, rapaziada. Então é isso, mano. Tamo junto aí, mano. Se polícia não. Mexeu com eles, eles ali é só de caixa ali. Só serve pra matar os outros que tá parado. Então é nóis, valeu. Grande abraço e fui.